coisa linda demais, que coisa grande, linda. Não, formiguinha. Ele vai subir lá em cima, um pouco lá em cima, a descer. Vai descer. Vai descer, vai descer, vai descer. Ele vai subir. Ai, filho. Até aqui embaixo. Com a narração de Didi Carreiro, lá de Nova Resende, a fogueira está sendo acendida nesse momento. Coloca-se o fogo um pouco mais acima do meio. Já outra fogueirinha lá. E agora ele está descendo, ó. Ao início da fogueira. Da fogueira, da festa de São João Batista, aquele que batizou Jesus na roda do Rio Jordão. Essa fogueira que vai queimar. Ele pegou na cabeça dele. Amigo, fala um oi aqui pra gente. Como é que é teu nome? Maurício. Você é o Maurício? Você é de onde? Sou da cidade de Passo, da comunidade aqui da... E qual que foi a emoção de acender a fogueira? A emoção é muito grande, né? Podia São João Batista, tudo na nós, tudo que tá aqui na festa. É isso aí. E ele iluminou, correu tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Isso aí, valeu. Sai daí, sai daí. Sai embaixo, pra cá. R$1.000 eu tenho no leilão, R$1.000 eu tenho no leilão, eu tenho R$1.000, é R$1.000 a câmera da guia, vamos pro chão, Nenê tem mais lance aí? Nenê da Madureira tem mais lance? Ó, eu vou falar pra você, eu vou colocar lá no Brasil deles. Grupo Cabo Verde de Passos vai levar ganga, vai levar comigo R$50. Cadê lance mesa pela minha direita, pela minha frente, pela minha esquerda? R$1.050 uma canga de guia para conduzir a guia, a contra-guia e a junta de coice. R$1.100 o Grupo Cabo Verde não leva. Vamos ver. Caraca, demais. Sabe quanto? Aqui para você. De jeito nenhum. Ô meu Dolão, cadê você? Ô meu. Quantos dias você gastou para fazer essa cama? 5 dias Já deu 1.500. Aí o lance parou no R$1.200. 1.200 que o Cabo Verde não leva. Deus,
múltiplas, R$ 1.200.